As instituições de ensino superior que já fazem parte do programa Universidade para Todos, o ProUni, e que desejam continuar no programa no ano que vem, têm até a próxima sexta-feira para fazer a adesão. Todo o processo deve ser feito pela internet, no sistema informatizado do ProUni, o SIS ProUni. O programa oferece bolsas de estudos desde 2005. Em 2013, foram concedidas 250 mil bolsas. De Brasília, Ricardo Carandina.